O Botafogo venceu o Palmeiras por 2-1 e jogará pelo empate no Allianz Parque na próxima semana para avançar às quartas de final da Libertadores. A equipe alviverde foi eliminada na semana passada da Copa do Brasil, depois de perder o primeiro jogo no Rio de Janeiro por 2-0 para o Flamengo. Na volta, o Palmeiras venceu por 1-0, placar insuficiente. Na opinião do comentarista Pedro Ivo Almeida, no entanto, a desvantagem do Palmeiras desta vez, apesar de menor em número de gols, é maior pela característica do duelo. Obviamente vamos cair na comparação com o jogo contra o Flamengo na Copa do Brasil, mas vejo um cenário muito distinto. Apesar da vantagem ser menor, o jogo de quarta mostra que o Botafogo está no nível acima do Flamengo hoje. Não é porque o placar foi diferente, que a situação é um pouco mais tranquila para o Palmeiras na volta. O Palmeiras depois tentou esboçar uma formação que tinha dado certo no Allianz, a tal carta na manga, mas não funcionou contra o Botafogo. O Botafogo é um time mais maduro, mais ciente do que fazer e que tem mais mecanismos para travar o Palmeiras e principalmente para atacar quando tem velocidade. O Flamengo se deu mal no Allianz porque não sabia como reagir, e o Botafogo sabe exatamente como reagir. Compartilhe sua opinião nos comentários, e se você gostou do nosso conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade sobre o Glorioso.